É isso aí, família. Um pouquinho do carnaval de Thiago Turismo. Sinta só a pressão do lugar. Ó pra aí. Tem palavras pra isso? Acho que não, hein? Sem comentários. Invadindo a situação diretamente de Itaparica. Vamos nessa? Explorando mais um ponto aqui, diretamente da Bahia, parte da ilha. Carnaval diferenciado e vem conteúdo de primeira pra vocês, hein? Carnaval na Ilha Azul, diretamente de Ponta de Areia. Aqui estou, registrando mais um momento aqui icônico e único no canal Thiago Turismo, hein? Diretamente da Bahia, parte da ilha. Estourado. Itaparica, Ponta de Areia, aqui estou, família. Ó, a cultura aqui do carnaval é essa, família. Pega a visão. Vamos nessa aqui. Passando e registrando os momentos aqui daquele jeitão. Vamos nessa. Bora, galera, diretamente Ponta de Areia, Itaparica, Bahia, Brasil. Carnaval daquele jeitão, hein, família? Bora! Bora! Canal Thiago Turismo aqui diretamente. Ilha de Ponta Grande, bora, família! É. Bora! Uhul! Bora! Canal Thiago Turismo, hein? YouTube, pronto! Bloco Afro, diretamente da ilha. Aqui estou, hein, pessoal? Registrando aqui. Observar representatividade da cultura negra, hein? É do coração.
Tô fazendo vídeo da ilha toda aqui agora. É. Eu já peguei todas as praias de Salvador. Todas. Só a ilha, eu já peguei a linha verde toda. Agora eu tô pegando a ilha toda aí. Pronto. Já dá um like lá, se inscreve lá. Que logo vai sair vídeo novo, hein? Pronto, já vou fazer entrevista com vocês. Thiago Turismo. E aí, rapaziada, como é que tá vocês? Pronto, e esse carnaval todo aí? Show de bola, hein, família? É! Aquele mergulho daquele jeitão! Salve, salve! E aí, meu parceiro, como é que você tá curtindo esse carnaval todo aqui na ilha? Daquele jeitão, né, família? Pronto! É isso aí, galerinha. Obrigadão aí, meu velho, pela entrevista. Tamo junto. Valeu, meu parceiro, pela entrevista aí. Tamo junto, família. Não, eu posto depois, vou editar ainda. Pra semana eu tô postando. Quarta-feira eu posto. É. Já se inscreve lá e deixa o like lá no vídeo lá, viu? Thiago Turismo. Pronto. E é isso aí, galerinha. Daquele jeitão aqui, já fazendo entrevista com a galerinha aqui. Show de bola. Baiano nativo aqui da ilha. E aquilo mesmo, família. Vamos nessa. Daquele jeitão, hein? Naquele velho mergulho agora. A água tá quentinha, maravilhosa, velho. Como eu digo direto, se tiver oportunidade de ver, vocês não vão se arrepender.
demais, meu, bom demais, não tem explicação não. Cada lugar tem um encanto diferente, cada local tem uma energia diferente. E graças a Deus, tudo nos conforme. Beleza, família? Vamos nessa. Forte abraço a todos. Já deixem aquele like. Obrigado pelo apoio de cada um de vocês. Só incentiva meu trabalho. Isso é muito importante. Às vezes a gente faz um trabalho desse, muita gente pensa que é na brincadeira, pensa que é zoeira, mas não. Por trás disso tudo tem um grande estudo, tem uma grande dedicação. E aqui estou para mostrar o melhor para cada um de vocês. O melhor da Bahia, o melhor do Brasil. Quem sabe o melhor do mundo, hein? Vamos nessa. Pronto, valeu, meu pai. Já ganhou seguidor, hein? Né, não, é. Viu lá, não foi? É isso aí. É, pode crer. É o que eu falo direto, família. A Bahia é massa. É massa, é massa, é massa. Salvador em si é espetacular. Você vai pra parte da linha verde, maravilhoso. Você vem pra parte da ilha, obra isso, sem comentários. Se tiver oportunidade, venha, que vocês não vão se arrepender. Mário lá, ó. Aí.